É isso aí, pessoal, você está na SP Centro Técnico Mecânico, empresa que é referência em São Paulo na manutenção de suspensão para carros nacionais, carros importados. Você que deseja adquirir amortecedores, batente, bandejas, bieletas, buchas de bandejas, peças originais para carros nacionais e carros importados, venha para a SP, que é Centro Técnico Mecânico, é a empresa referência em São Paulo. Traga o seu veículo para cá, agende, você que é empresário. A SP disponibiliza um guincho, vai buscar aí na sua empresa, vai buscar na sua casa o veículo com toda a comodidade que só a SP pode lhe oferecer, além de serviços gratuitos. É isso aí, amigão, serviços gratuitos. Na SP você encontra revisão de luzes, regulagem de faróis, check-up completo do motor, freios, óleo de filtros, bateria, diagnóstico de direção eletrônica, diagnóstico preventivo, check-up do ar-condicionado, check-up da direção hidráulica. Esses diagnósticos são gratuitos, por isso liga para a SP, não perca tempo. 011 2364 7388 ou 011 2364 7488. Vem para a SP e realize um trabalho numa oficina que é padrão de qualidade. Valeu, tchau, tchau.